E aí, minha gente, tudo bem com vocês? Bom, eu tô aqui parecendo uma louca porque eu tava tomando banho de chuva. Tava chovendo aqui em casa, eu tava tomando banho de chuva. Bom, gente, hoje eu vou fazer um vídeo arrumando meu quarto. Vou mostrar pra vocês como é que ele tá. Ele é... Gente, ele é pequenininho, tem uma coisa. Tá uma bagunça só. Vou mostrar pra vocês. Em cima da minha cama. Pra vocês verem. Acho que dá. Deixa eu ver. Esse como é que tá meu quarto. Assim está meu quarto, né? Estou parecendo uma doida aqui porque eu vou tomar banho agora. Vou lavar esse cabelo aqui porque tá suando. Aí eu volto aqui com vocês. Quando eu terminar de tomar banho, eu lavo esse cabelo. Até que não tá feio, não. Até que tá bonito, mas eu vou lavar mesmo assim. Porque tava tomando banho de chuva, né? Aí quando eu terminar de tomar banho, eu volto aqui com vocês pra mostrar o meu quarto. Tá. Arrumando o meu quarto, no caso, porque tá uma bagunça. Até aqui pra dizer... eu tô com uma ideia de vídeo, mas não sei se vocês vão gostar. Que é tipo lavando meu cabelo, quando eu for hidratar ele, entendeu? Que eu não hidrato toda semana, não. Eu hidrato às vezes uma vez no mês. Duas vezes no mês. Se vocês quiserem... Gente, eu vou tomar aqui, o celular parou de gravar, então... Se vocês quiserem esse vídeo, fala aí nos comentários se vocês querem. O vídeo lavando meus cabelos, lavando, hidratando, penteando. Entendeu, né, gente? Acho que vocês entenderam. Se vocês quiserem, comenta aí que... Se tiver um pouquinho... Se tiver, eu acho que... Ah, sei lá. Se tiver comentário aí que querendo, eu faço. Finalizando esse cabelito. Tchauzinho. Vou tomar banho agora. Quando eu voltar, eu arrumo o quarto com vocês. Tchau. Pronto, gente. Pronto, gente. Já tomei banho. Peraí que ela tá suja. Como é? Acho que ficou. Aí ficou, gente. Agora eu vou arrumar meu quarto. Tá uma bagunça só. Vou mostrar pra vocês meu guarda-roupa. Como é que tá? Tá uma bagunça só. Tá uma bagunça só. Vou botar aqui pra você entrar aqui. Só um momentinho, gente. Eu vou botar você aqui no tripé e vamos aqui. Bom, gente, vou começar aqui a fazer as coisas no quarto. E lavar os cabelos. Tá lindo, mas liguei a boca, tá? Vai ficar muito alto, porque ele vai secar. Bom, agora eu vou começar aqui pelas coisas que estão aqui em cima da sapateira. A tampa desse daqui eu perdi, por isso tá sem tampa. Isso aqui eu vou jogar no lixo, que é do outro ali. Gente, a mãe não tem celular. Ele tá quebrado aí, não liga não. Tá quebrado aqui e ele não tá ligando. Aí eu tô vendo se eu consigo vender ele por pelo menos R$50 ou R$25, não tá prestando pra nada. Olha, gente, que bonitinho. Meus botões. Tem um esse outro, só que eu perdi. Esse aqui é pra me apontar no lápis de hoje, deixa eu ver um susto. Esse aqui eu vou botar lá dentro, que não era pra estar aqui. Esse aqui, tá aqui. Gente, eu vou dizer uma coisa pra vocês. Segunda... Domingo eu vou gravar um especial Dia das Mães, que vai ser dizendo sim pra tudo. Pra tudo mesmo, tá ligado? Só que sem ir no mercado, tipo, comprar amigas pra
Vai ser assim pra tudo dentro de casa. Tudo que ela pedir eu vou dizer assim, entendeu? O gatinho é Igor, é? O maguinho? O machinho é que é Igor, é? Pronto. Tem um outro que entra para meu vídeo. Mas é assim mesmo, né? Ela esquece. Pronto, eu estava ficando estressada já. Aí eu vi que o celular tava parando de gravar direto. Eu gravei essa parte aqui que eu tô falando com vocês agora umas 30 mil vezes. Bom, aí eu tava gravando. Aí o celular só parando de gravar. Aí eu fui ver que o cartão de memória tava cheio. Aí eu tive que apagar um bocado de foto, um bocado de vídeo. Apaguei uns vídeos também que eu gravei pra vocês, que não tava dando certo, eu apaguei. Mas aí eu passei por... Eu, em vez de eu botar no cartão de memória, esse vídeo que eu tô gravando agora, tô botando na memória interna do celular, entendeu? Bom, agora eu vou arrumar aqui. É pra vocês verem, eu acho que dá, né? Pronto, gente, reiniciei o vídeo. Não sei se ele vai ficar melhor sem corte, mas eu reiniciei o vídeo já. E agora eu vou arrumar aquilo ali, ó. Tá só uma bagunça, vou botar tudo aqui em cima. E vou arrumar. Então, se tiver algumas tremidinhas assim no vídeo, foi por causa do negócio que eu tô botando aqui em cima. Tá vendo? É por causa do temidinho aqui do... Por causa que eu tô precisando com as coisas aqui em cima. Isso aqui pra jogar fora. Tá sem nada. Gente, eu acho que vocês não querem ver. Sabe que vocês querem ver aqui? Acho que não, né? Ah, tá as coisas aqui em cima. Se der pra vocês verem aqui embaixo, não, porque eu tô sem tripé. Ah, não vai dar pra botar vocês olhando aqui pra baixo, entendeu? Mas eu tô botando as coisas aqui embaixo. Gente, olha que coisa mais bonitinha. Pode usar assim. Só assim. A gente faz. Cheio de lixo, meu irmão. Olha que cabelo aqui. Gente, ó, meu perfume que eu ganhei no meu aniversário. Inclusive, eu acho que dá. Ganhei de aniversário, amei mesmo. É muito cheiroso. A caixa do celular. Não sei se eu jogo no lixo, mas eu só preciso, né? Vou deixar aqui. Gente, eu vou arrumar aqui. Quando tiver tudo bem arrumadinho, eu volto com vocês, tá? Gente, arrumando aqui meu guarda-roupa. Vi uma coisa, eu vou mostrar pra vocês. Sim, gente, os óculos. Deixa eu tirar aqui porque a flash tá pegando. E aí, assim? Ou assim? Eu acho melhor assim. Mas assim, ou assim? Sim, ou assim? Sim, ou assim? Sim. Vou guardar aqui. Vou terminar de arrumar ali, não comecei ainda. Bom, gente, já terminei aqui, ó. Vou mostrar a você. Minha mão tá com cheiro ruim. Mas é de um creme pra depilar as pernas, que é Fedex Amor, pra deixar a carniça. Bom, aqui tá os perfumes de embalagem escura. E aqui tá os perfumes de embalagem clara. Aí aqui... Batom, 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 batom e rímel.
Lá atrás é o delineador. E assim vai. Eu vou arrumar essa parte aqui. E essa parte aqui das roupas eu vou deixar para outro dia. Pronto, gente. Agora eu vou tirar essa sopa aqui do chão. E também vou tirar essa sopa aqui do chão. Quando eu tirar, eu volto com vocês, tá, gente? Porque para não ter muito corte assim, para o vídeo não ficar muito longo, entendeu? Bom, gente, acabei agora. Já arrumei aqui a minha cama. Aqui tá minha bolsa. E a casa de pós-escola. Arrumei já o guarda-roupa aqui. Tudo arrumadinho. Menos aqui embaixo, que aqui embaixo eu não vou arrumar não. Porque eu já estou com preguiça. Então, gente, eu acho que esse foi o vídeo. Acho que não tem mais o que arrumar não. Pera aí. Isso aqui fica aqui também. Tô aqui. Mãe disse pra mim. Quer dizer. Mãe disse nada. Bom, a mãe disse que era pra... Quer dizer, mãe disse nada. Eu tô com preguiça mesmo. Não vou arrumar isso aqui tudo não, porque daqui um dia vai estar tudo bagunçado não. Então eu estou com preguiça. Ninguém vai dormir em cima mesmo, então. Então, gente, esse foi o vídeo. Se gostou, deixa o like, comenta. Comenta sobre o vídeo do... pra lavar os cabelos, sobre isso. Comenta se gostou também, deixa o like, se inscreve no canal e... beijo!